Meu nome é Marcos Antônio Barbosa, trabalho na Padaria Cheque de Limeira, interior, sou padeiro e confeiteiro, participei do concurso ano passado Grand Chef e hoje vim apresentar uma receita aqui que chama ciabatta de erva mate e limão. Vou começar levando a batedeira a farinha de trigo. O açúcar, o sal, o melhorador e o fermento. E vou dar o ponto com o chá. Cheguei ao ponto de véu. Agora vou levar à mesa para descansar por 20 minutos. Após o descanso de 20 minutos, vou finalizar a ciabatta cortando em 3 pedaços iguais. Vou pegar um pedaço de massa da ciabatta, colocar na assadeira, untada com óleo. E vou espalhar o recheio de creme de limão. São 400 gramas de leite condensado e 100 ml de suco de limão com meia raspa de limão. Vou colocar metade do recheio sobre a massa e espalhar. Com outro pedaço da massa, vou cobrir o recheio. Espalhar o restante do recheio. E finalizar cobrindo com a massa. Agora vou levar ao armário fechado por 90 minutos. Depois de a massa descansar no armário, coloquei na mesa. Agora vou modelar, fazendo os cortes. Cortar de comprido. E modelar trançando. Após modelar, deixei descansar por 20 minutos. Agora vou levar ao forno a 180 graus por 15 minutos. Finalizei a ciabatta, então, com... Você pode, é opcional, você pode colocar limão, rodela de limão passado no caramelo, ou decorar a gosto, como você preferir. Um abraço, até a próxima.